Fala, rapaziada! Beleza? Sejam todos muito bem-vindos à casa do vovô, rapaziada. E hoje é quarta-feira, o horário que o vovô tá brincando aqui, ó. 4h16 da tarde. Tô com essa merendinha aqui e a gente vai brincar e se distrair um pouquinho aqui, ó. Nós vamos pescar na Lagoa do Blizzard. E eu já quero aproveitar para lembrar a todos vocês que todo o conteúdo que o vovô aqui faz e traz aqui para dentro do canal é apenas para o entretenimento de todos, beleza? Então vamos lá, gente, ó, vamos lá, vamos colocar aqui nas rodadas rápidas e brincar daquele jeitinho que vocês já sabem, né? Torcendo aí para dar bom esse negócio aqui, ó. Merendinha inicial foi de 66. E vamos lá, vamos ver se a gente consegue fazer uma boa pescaria aqui. Agora na parte da tarde. Tomara que sim, né? Ó, estamos ali na 8,4 para não esquecer. Vamos lá, Blizzard, faz a boa pra gente aí, ó. Vamos levantar aí o nosso baiaco aí, ó. Tá aqui agora. Galera, brincar assim é até legal, gente. O único problema é que é um pouco cansativo, né? Beleza, agora vamos na 7,2 e vamos subir um aqui, ó. Beleza, agora aqui 8,4 7,2. Beleza. 9,6. Vamos lá, Blizzard. Opa, calma aí, gente, calma aí. Vem. Não vem não, gente. Não vem não, rapaziada. Oh, meu Deus do céu. Vamos lá, 1,8. Beleza. Opa, passamos aqui, ó. 7,2 de novo. E agora a gente vai subir um... Esse aqui, ó. Beleza. Agora é aqui. Nossa, cadê o anzol, gente? Cadê o anzol? Tá, vamos lá, agora é aqui. Nossa, vem. Veio, rapaziada, veio. Beleza, ó. Na merendinha de 8,4. Agora é torcer aí pro nosso amigão aí, o pescador, vir e fazer a boa, né? Galera, lembrando, gente, não existe, rapaziada, não existe nenhuma estratégia 100% perfeita, galera. Vamos abrir as nossas mentes aí, hein? Da mesma forma que não existe nenhuma cal que vai dar bom pra todo mundo. E o canalzinho do vovô aqui, ó, é um canal pra entretenimento. O vovô não tá aqui pra incentivar, tampouco induzir ninguém a nada, pelo amor de Deus. Conselho do vovô, não brinquem. E se brincar, galera, vai na manhã do gato, gente. Mantenha aí o autocontrole. Nunca e jamais utilize aquilo que possa vir a fazer falta na mesa de vocês. E jamais utilize aquilo que é de compromisso, hein? Brincar, mas brincar aí com inteligência, sabedoria e responsabilidade. Não inventam, rapaziada, não inventam. Ó, 10 rodadinhas aqui, 4 pescador e passamos aí para X2. Vamos ver se no X2 o nosso amigo aí vai ajudar a gente, né? A meta aqui é dobrar a merenda, rapaziada. Dobrei a merenda, já tá excelente. Sair fora. Não ficar não pra não dar sorte pro azar. Rapaziada, só tem aquele peixe ali, é? Só tem esse peixinho ali, ó. Que isso, gente? Só tem esse peixe, gente. Meu Deus do céu. É. Só existe aquele peixe ali, ó. Meu Deus do céu, que isso, gente? Tem umas 2 rodadas. Vamos. Ah, agora veio um peixinho diferente, mas ele tava ali, ó. Tá ali o danadinho ali, ó. Meu Deus do céu, será, rapaziada? Será que a gente tem um sonho aqui, ó? Duvido. Muito peixe na tela.
Esse peixe de 1,68 ali, ó. Misericórdia, hein? Que isso, toda hora ele vindo. Ah, fazer o que, rapaziada? Não, né? Continuamos ali no 0x0, não. 0x0 nada. Começamos com 6-6. Vamos lá. Vamos fazer o seguinte aqui, galera. Vamos fazer o seguinte aqui. Vamos botar 20 rodadinhas. Vamos brincar isso aqui no turbo, pra ver se vai dar bom. Torcer pra dar bom, né? 2 scat. Tá, vamos lá. Vou colocar essa daqui agora. Opa, beleza. Pegamos outra aqui, ó. Eu acho que tá melhor dessa forma, hein? Tá melhor dessa forma aqui. Vamos lá, pescador. Boa. Primeiro pescador na tela. Vamos, vamos. Tem que vir um pescador, né? 5 rodadas. Boa, garoto. Boa. Vamos lá. Nossa, a telinha aqui tava bonita de peixe, hein? É, rapaziada. Acho que X2 aqui é sonho, hein? Temos só mais uma rodada. É, rapaziada. X2 ficou no sonho. Vou fazer 12, 7, 2. Vamos lá. Deixar aqui, vai que manda outro. Opa, beleza. Mandou outro, gente, ó. Mandou outro, beleza. Devolveu pouco aqui no bônus. O Blizzard é danado pra fazer isso. É danado. Agora, se vai dar bom, a gente não sabe, né? Vamos lá, Blizzard. Opa, veio um pescador aqui. 2 pescadores, beleza. Temos 6 rodadas ainda. Boa, garoto. Boa, garoto. Aqui dá pra passar pra X2. Tem mais 4 rodadas. Nossa, que tela linda, hein? Boa, boa, passamos. Ainda tem 3 rodadas. Isso, garota, aí sim, hein? Aí sim. Beleza. Nossa, adiantou um aqui pro X3, ó. Tem mais 2 rodadas. Boa. Vamos lá. Se você viesse mais um pescador aqui. É, rapaz, só veio só um só, mas tá bom, tá bom. Boa, boa. Nossa, gente. Continue assim, pescador, continue assim. Vamos lá. Nossa, peixinho gigante ali, hein? 2 pescador. Vamos, pescador, não some não, homem. Boa. Isso, garoto, isso. Beleza. Nós temos 5 rodadas aqui, gente. Pra vir um pescador e passar pro X3. Dá pra passar. Não trola não, homem, não trola não. Vamos lá, tem 2 rodadas. Vamos, vamos. Vamos, pescador. Vamos passar pro X3, vamos. Nossa, gente. Última rodada. Ah, meu Deus do céu. Por um, rapaziada, por um. Galera, o que eu vou fazer aqui, gente? Vou fazer uma loucura aqui. Acabar essas rodadas. Vai que manda outro. Às vezes manda, gente. Às vezes manda 3 bônus aí, ó. Nas mesmas rodadas. Vou subir isso aqui. Vou fazer isso aqui. Vou começar aqui. Colocar 10 rodadinhas aqui. Vamos ver se a gente consegue pegar um bônusinho maior. Tá. Agora aqui eu coloco 20. Tentar pegar um bônusinho aqui numa miranda mais alta, né? Fazendo o quê? 30 rodadas. Boa! Já devolveu aí pra gente, ó. Bom, 30 rodadas. Essa daqui vai pra 40, né? (40, 50, 60). Isso mesmo.
Isso daqui agora. Nossa, 2 scat. Opa, pegamos, beleza. Na 1.80. Show. Agora torcer pro nosso amigão aí ajudar. Nossa, que tela linda, meu Deus do céu. Uma tela dessa o nosso amigo não vem, né? O pescador não aparece, é incrível. Boa, garoto, veio 2, ó. E esse aqui é o nosso quarto bonuzinho. Boa, boa, 6 rodadas. Dá pra passar pra X2. Se ele não resolver trollar, né? Nossa, gente. Peixão gigante ali, ó. Boa, pescador. Passamos, ó. Tamo no X2. É, rapaziada, o Blizzard não tá ruim não, hein? É que não tá ruim não. Temos mais uma rodada ali só. É, não adiantou nenhum pescador não, beleza. Torcer agora para no X2 ele fazer a boa pra gente, né? Nossa, por que ele não veio numa tela dessa, gente? Uma telinha daquela ali, peixinho tudo graúdo. Boa! O pescador tá vindo com vontade, hein? Vamos lá. Só não pode parar de vir, né? Boa! Nossa, gente, acho que dá pra pegar o X3 agora, hein? Eu acho que agora dá, hein? Acho que agora tem como pegar o X3, hein? Só não trollar, só não pode trollar. Tamo ali, ó, faltando um pescador. Começa a vir esse montão de peixe, ele some. Oh, meu Deus do céu. Temos uma rodada. Boa! Pegamos, gente! Pegamos X3, rapaziada. Oh, meu Deus do céu, conseguimos. Pensei que ia adiantar mais um peixe aqui, ó. Ou melhor, mais um pescador. Vamos lá, pescador. Nossa, não vem nunca. Uma tela dessa, ó, beleza. Um lambari, né? Mas tá bom. Vamos lá. Cadê o pescador? Sumiu? Cadê a baleia? Vai. Seja generosa, minha amiga. Seja generosa. Meu Deus do céu. Um peixinho, gente. Um peixinho. Tem 4 rodadas ainda, né? Mas, beleza. Vamos lá. Vamos, vamos. Dá pra vir mais um, gente? Dá. Ah, meu Deus do céu. Cadê? Cadê? Ah, mentira. Mentira, gente. Que isso? Mas tá bom, rapaziada. Aqui eu parei, gente. Aqui eu parei. Tô jogando a toalha. Não vou continuar. Eita, continuou ali, ó. Esqueci de parar o automático, gente. É. Mas beleza, rapaziada. Ó, chegamos aqui com 66. 246. Tá bom, rapaziada. De 66 pra 246 tá excelente, gente. Ó, aqui eu parei. É, parei por aqui. Logo mais à noite, se o nosso bom Deus permitir, o vovô volta. Brincamos novamente, se distraímos de novo, vamos rir mais um pouco, mas aqui eu parei. Aqui tá excelente, gente. Esse foi o vídeo. O vovô fez com muito amor e carinho para o entretenimento de todos vocês. E eu só peço o de sempre, gente. Curta o vídeo aí, rapaziada. Deixa o teu joinha aí no vídeo, não esquece não. E eu continuo convidando você, que ainda não é inscrito, aqui no canal, a se inscrever e ativar aí o sininho das notificações, porque toda vez que o vovô trazer um vídeo novo aqui pra dentro do canal, você vai ser notificado quando você ativar o sininho aí, ó, beleza? Rapaziada, uma boa tarde aí de quarta-feira pra todos vocês, que o nosso bom Deus venha guardar, proteger a cada um, dando muita paz, prosperidade e saúde. E se for da vontade do nosso bom Deus, e se assim ele permitir, o vovô vai estar de volta,
trazendo mais um vídeo para vocês. Lembrando que é para o entretenimento de todos, beleza? Então um abraço carinhoso do vovô, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada. Tchau, tchau, galera. Tchau, tchau.